Felipe, pergunta do Rubens Júnior, da Rádio Itatiaia. Como para você o time deve encarar esse novo momento de disputa de Copa Libertadores e Campeonato Mineiro também, ao mesmo tempo? É, um ano, um ano maravilhoso, um ano que nós buscamos muito. Né? Temos aí duas competições logo no começo do ano, competições importantes. Campeonato Mineiro, né? tenho certeza que o América entra como todo ano, como candidato ao título também. É um campeonato difícil, disputado. Eu posso dizer isso porque é o meu terceiro campeonato. E em relação à Libertadores, é um ano épico um campeonato que, que, é, que o clube nunca disputou. Estamos é, bem ansiosos para chegar esse momento. Né? Temos aí muito tempo para se preparar para esse momento. E já começamos né, esse processo. E, e nós possamos fazer um, uma boa Libertadores, um bom Mineiro tem tudo para as coisas andarem bem. Perguntas agora da Emerson Romano da Itajaí. No final da temporada passada é, nós até conversamos e você demonstrou o desejo de permanecer no América, o que acabou com, acontecendo. Como que é para você ficar mais uma temporada nesse clube? É, me sinto lisonjeado feliz demais, né? Com essa minha renovação, mais um ano, tô indo para a quarta temporada aqui com a camisa do América, algo que me deixa Feliz que falta até palavras porque é um clube que eu tenho um carinho imenso, um clube que passei muitas situações aqui dentro, situações ruins, situações muito boas, né? Então eu vivo um momento muito feliz da minha vida profissional aqui dentro desse clube. Né? Quero dar o meu máximo também dentro das competições que a gente tem esse ano, um ano difícil também, um ano muito competitivo, campeonatos importantes para nós e, e eu quero dar o meu melhor como sempre fiz aqui com a camisa do América independente de qualquer circunstância, ajudar o América a conseguir os melhores lugares nas competições que, que disputar. Outra pergunta do Romano. Como que você acompanhou essa movimentação do América no mercado, a contratação de alguns reforços? Você gostou? Sim, é, né, mas agora na parte defensiva, onde a gente perdeu muitos zagueiros, né, a gente fica triste com a saída desses jogadores, que eram jogadores que a gente, além de um laço profissional muito grande, um laço de amizade que a gente fez aqui durante esse tempo. O Ricardo Silva ele passou com a gente em 2019 voltou ano passado e, e também ajudou demais um cara Espetacular mas a gente entende que o futebol é dessa forma né todo mundo tem que ver o que é melhor para si e, e eles foram para situações boas também que a gente sabe né E chegaram né, zagueiros aí também de muita qualidade todos eu conheço vi jogar sei que vão vão chegar vão ajudar vão agregar muito a nossa equipe é, outros jogadores ali na frente também que vão chegar para suprir a saída de alguns é, eu vejo que, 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 que Salum, o pessoal da diretoria, está trabalhando muito bem aí nas contratações. Né? Agora é, é entrosar essa rapaziada no nosso grupo, no nosso método de trabalho, para que o mais rápido possível eles possam estar tá bem ambientados aqui e, e poder nos ajudar. Perguntou do Marcelo Amorim, da Rádio El Sabará, é Rádio El Santa Luzia, e também do Alexander Vieira, do portal Mola VIP. É, após um retorno de férias merecidas, Felipe. Um ano de competições inéditas para o América, no caso da Libertadores. Quais são as perspectivas né, para mais um ano que inicia na sua carreira e você podendo disputar a principal competição do continente? É verdade, é um ano especial, um ano especial para o clube, um ano especial para mim também, como atleta. É, eu sou um jogador que eu tive a oportunidade de jogar somente a Copa Sul-Americana, Libertadores eu nunca joguei na minha carreira, então é um ano especial por isso, por eu estar num clube. É, pela quarta, pelo quarto ano consecutivo. Isso é algo que já me deixa muito feliz, é, disputar uma Libertadores também é algo que, que que nos deixa muito ansiosos, mas ao mesmo tempo sabendo da responsabilidade que a gente tem, nós temos condições de passar essas essas é, esses mata-matas e depois buscar esse grupo que é o que a gente quer e deseja. E agora é trabalhar, né? Pra trabalhar, as férias foram foram muito boas, curti muito minha família, descansei bastante. Mas agora eu quero trabalhar, voltar à minha for forma física para poder ajudar a equipe no mineiro agora, na né, Libertadores e nas ou outras competições. Felipe, como é que você viu o planejamento do time para essa pré-temporada? Né? O, o Elena foi escalonado em grupos, vocês retornaram essa semana e alguns garotos já um ritmo mais forte. O quanto que isso ajuda para que todos estejam 100% aí no início de fevereiro? É verdade. O América tem no, na, no DNA, né? DNA Formador, que a gente sabe muito bem. Muitos garotos estão com, com a gente aí desde o ano passado, alguns é, subiram esse ano aí, estão tendo a oportunidade de estar de tá trabalhando no profissional, estar tá se preparando é, da mesma forma que, que, que a gente se prepara. Né? Provavelmente vão ter as, a, a oportunidade no Campeonato Mineiro, eu acho isso muito legal. É, o América hoje tem jogadores de muita qualidade, eu não vou falar o nome de um, para não, não ser injusto de falar o nome de todos, mas todos têm muita qualidade para nos ajudar aí nas competições desse ano, não só no mineiro, mas. Em todas as outras, temos um ano muito apertado, um ano de quatro competições, muitos jogos, então a gente precisa ter essa, essa garotada junto com a gente aí, para que aos poucos eles possam ser introduzidos aí dentro do, do, da equipe profissional e eles possam decolar na carreira deles. Então, fico feliz, né? Outros jogadores que vieram também que não são tão garotos assim, mas que jogaram um pouco menos no ano passado e também vão ter oportunidade. Eu vejo isso de uma forma muito, muito legal e positiva. Eu acho que o América fez isso o ano passado também, se eu não me engano. E deu resultado, muitos jogadores é, é, cresceram muito, Carlos Alberto, Gustavinho, entre outros. Então, é, tomara que eles consigam né, agarrar essa oportunidade que, que é rara no futebol para fazer o melhor deles e, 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 e eles, que eles possam nos ajudar dentro do ano. Obrigado, Valeu, um abraço.